Eu não sei o que falar. Só que, gente, eu já comi 1 milhão de vezes, né? McLanche feliz, mas deu uma vontade de dar uma gravada, então vou gravar eu abrindo, né? O brinquedo, será? Ai, vou abrir com maior tranquilidade mesmo. Ai. Ai, que legal! É o Spider-Man. Copiar um Kinder Ovo. Ah, tem a outra aqui, ó. Legal, legal. Agora vamos para o outro negócio. Olha lá, olha chuquinho, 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 chuquinho. E o hambúrguer, batatinho, batatinho. Batatone. Vamos provar ele, batatone. Não. Queijo, queijo. Deixa eu dar aquela conferida para ver se não veio. Veio Plix. Do nano. Ficou com cheiro, Plix. Mas vamos comer, meu povo. Minha nossa senhora. Cê é louco, mano. Não. Cê é louco, muito bom, velho. Nossa, aí vou suquinho. Nossa, sensacional. Se vocês comprarem no aplicativo, pedir um McLanche feliz, eu super recomendo meu pitch. Não, não, não. Ó. Tá.